Eu decidi trollar os iniciantes com o bug da Kitsune Invisível e ficou muito engraçado. Os iniciantes ficaram doidos e no meio disso tudo eu ainda achei um carinha bem legal que tentou me enganar, mas eu não caí na enganação dele e ainda trollei ele. E ele foi tão educado que eu acabei dando uma Game Pass pra ele. Então já pega algo pra comer, bebe uma água e assiste até o final pra não perder nenhum detalhe. Bom, eu sou o FBR e nós batemos 666 mil inscritos. Um abração a todos que ajudam a gente nas metas. Ô galera, se inscreve aí no canal, vamos subir esse número aí, que esse número aí não é muito bom não. E se você não segue o canal no Instagram, dá uma passada lá que é muito bom, galera. No Instagram, no canal, todos os dias eu posto fanarts que vocês me mandam, posto stories lá. E no meu Instagram, pessoal, tem uns comentários engraçados na minha foto. Tem minha foto lá se você não viu, se você quiser me seguir lá, eu vou ficar muito agradecido. No último vídeo, eu joguei Blocked Fruits dentro do Minecraft. Se você não viu, dá uma passada lá, tá bem legal. E se você quiser ter 7 anos de sorte, já se inscreve no canal e deixa o like que eu vou estar te desejando muita sorte. Agora sim, vamos trollar os iniciantes. E bom, galera, já estamos aqui no jogo, porque hoje a gente vai trollar os iniciantes, já que eu consegui uma Kitsune. Eu quero ver a reação dos iniciantes aí quando a Kitsune aparecer spawnada pelos cantos aí, né, galera? E pra isso, eu vou usar aquele bugzinho da raça Human, né? Olha só, a raça Human, a gente transforma ela em V4. É, não funciona aqui, né? Aqui não funciona, tem que ser na fonte, tem que ser um lugarzinho que eu consiga dar bastante dano, né? Então já vamos pra cá, assim, beleza. Aí a gente vai ter que se transformar, né? Deixa eu me transformar aqui e eu já mostro pra vocês. E nos transformamos aqui, beleza? Aí a gente vem aqui e coloca a light, cadê a light? Beleza, a lightzinha equipa. A gente tem que dar o R e apertar o F, né? RF, beleza, pronto, ficou certinho já. Nossa, que bug. Olha que bug de som. Que bug de som. Que bug de som. E quando a gente sair aqui, a gente tem que voltar a dar um TPzinho, né? Ó, pera. Saiu e dá o TP. Beleza, aí, ó. Estamos invisíveis, né? Agora a gente só precisa esperar a V4 acabar aí pra gente deixar aí de ficar invisível. Pra gente deixar de ficar visível, né? Com essa aura aqui da nossa V4. Olha só, olha só. Estamos invisible, invisible. Aí a gente vem aqui, ó. Itens, itens. Calma. Tesouro. A gente pega uma kitsunezinha na mão aqui. E olha só. A kitsune fica aparecendo. Só que eu já vou guardar aqui que eu tenho medo. Eu tenho medo de eu pegar a Kitsune na mão e eu ficar... a internet cair, alguma coisa, né? Se acontecer, galera, eu vou ficar muito triste. Mas vamos aqui na jungle. Deixa eu ver se tem já gente por aqui. Ó, não tem ninguém por aqui. Então, a gente já consegue fazer aqui nosso negocinho, né? Da gente ficar. A gente pode ficar aqui. Pega a Kitsune na mão. Tem que tomar cuidado pra não tomar a FK, né? Ó, a gente pode vir um pouco pra trás, olhando pra cá. Assim. E, ó, deixar a Kitsune mais ou menos aqui, assim, ó. Que a galera vai vir girar fruto e vai ficar... Oxi, como assim? É, vou fazer isso. Vou fazer isso. Vamos esperar a primeira pessoa aparecer aqui. Pra gente ver se vai dar certo ou não isso, né, galera? Olha aqui, galera. Apareceram duas pessoas aqui, ó. Tem o Dark Hunter aqui. Nossa, passou uma motoca aqui agora. Tem o Luan motorizado. Passou uma motoca e o Luan motorizado tá aqui. O Dark Hunter tá aqui. O que o Dark Hunter quer? Dark Hunter, já vai pegar a minha Kitsune, não. Quer pegar essa Kitsune, Dark Hunter? Tá aqui, ó. Tá parada. Quer pegar ela? Tá paradinha aqui, né? Ó, e tem um outro cara ali que é o Luan motorizado que está parado. E o Dark Hunter tá se mexendo. O Luan motorizado tá... Ó, ele tá andando. Receba! Ué, do nada o cara me acertou, velho. Esse Dark Hunter, velho. Vou pegar aqui, ó. Você fala demais, amigo. Dar um story aqui. Aí é Dark Hunter. Pera aí, então. Pera aí. É assim, Dark Hunter? Palmeiras! Então toma aí, ó. Então toma aí, Dark Hunter. Você tá vindo aqui querendo me atrapalhar, Dark Hunter? Você já toma aí já. Preciso ficar esperto, né? Preciso ficar esperto. Beleza, deixa eu vir aqui pro cantinho aqui. Tá. O Luan motorizado, ele tá parado ali. Não sei se ele tá tentando girar a fruta. Não sei se ele não tá. Vamos pegar aqui, ó. Vamos dar um... Vamos pegar... Calma, calma. O Dark Hunter tá por aqui, assim, ó. Ele mandou um KK. Tá, eu não sei o que o Dark Hunter quer. Vamos sair daqui um tempo e depois a gente volta. Esse Dark Hunter aí... Não sei não, hein? Não sei não, esse Dark Hunter aí. Olha só, galera. O Dark Hunter tinha pedido pra levar ele na Ilha dos Homens de Peixe. Eu vou levar. Eu vou chegar aqui. É, será que dá pra eu levar? Calma. Calma aí, Dark Hunter. Deixa eu te levar logo lá. Para aqui, ó. Para. Vem pra cá, vem pra cá. Vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Olha aqui, ó. Escuta o barulho da fruta e vem pra cá que eu te levo lá. Vem aqui, Dark Hunter. Aqui, ó. Ó, vou criar um portal pra você, hein? Vamos ver se ele vai entrar. Vamos botar aqui. Underwater. Botei o portal. Ele vai entrar? Ele vai entrar? Dark Hunter, eu fiz um portal pra você, Dark Hunter. Será que ele vai... Ele não entrou, Dark Hunter. Bom, ele deve estar com o PVP desativado, né? Por isso que ele não consegue entrar no portal. Que eu derrotei ele agora. Vamos voltar lá pra jungle. Ó, cadê?
Dark Hunter. É, o Dark Hunter sumiu. Ah, não, ele tá aqui, ó. Dark Hunter. O cara tá parado ali ainda olhando. Será que tá FK? Aqui. Vamos jogar ele pra Underwater. Ah, tá com o PVP desativado. Ó, tentei duas vezes, galera. Não foi. Fazer o quê, né? Olha lá, ele tá falando pra mim. Me leva na Ilha dos Homens Peixes. Você tá com o PVP desativado. Aí a fruta do portal não funciona. Ele mandou, por favor. Vamos levar. Vamos lá. Vamos fazer isso, né, galera? Vamos trazer ele aqui na ilha aqui, ó. Ativa o PVP. Deixa eu falar pra ele. Ativa o PVP. Mano, é o FBR mesmo. Ih, ele conhece o canal, galera. Eu vou fingir que não sou eu, não. Vou fingir que não sou eu. Não, ativou? Então vem aqui e vamos para Underwater, aí ó, trouxe, está em Underwater, está em Underwater. O mundo já é do passinho. Underwater está entregue, agora eu vou sair por aqui ó, para ele não ver. Me leva de volta? Ah, não vou levar não, vai ficar aí, ele pediu para eu trazer. Aí eu tentei duas vezes, aí agora ele, ah tá, só para comprar estilo de luta. Ah, esse cara galera, tá achando que eu sou o Uber? Ah, tá abusando da minha boa vontade, hein? Tá bom, vou levar. Vem aqui, ó. É, estilo de luta é no... Ah, aqui, ó. Vem cá. Pera aí. Sai daí. Calma aí. Calma aí. Deixa eu quebrar. Aqui, ó. Entra aqui, ó. Entra aqui, ó. Entra aqui, ó. Entra no canto. Entra no canto. Aê! Ah, tá. Beleza. Vamos levar ele lá. De volta. Beleza. Vem aqui. Vem aqui pra... Vou levar ele no... Muito obrigado. De nada. Tamo junto. Vou te levar lá pra... Pra jungle. Vem pra jungle. Beleza. Trouxe na jungle. Vamos ver o que ele vai fazer aí. E beleza. Vou esperar ele sair um tempo aí. Depois a gente vê o que a gente quando falar. Tchau. Tchau. Tchau, Dark Hunter. Tamo junto. Olha só. O Luan motorizado pegou uma fruta? É claro. Ó, e o NWN tá aqui. Ele acabou de pegar uma light, né? Vamos pegar aqui uma kitsune. Aí ele viu que eu coisei. Pera, pegar uma kitsune aqui na mão. Beleza, não sei de nada, não sei de nada. Vamos olhar pra cá assim. Pra kitsune. Aí, ó, a kitsune spawnou. É você mesmo? Ah, ele conhece a gente. Ah, não. Pera, vamos subir. Eu subi daqui. Calma, ele conhece a gente, não pode ser. Um salve pra você, maninho. Um salve pro Dark Hunter. Não, é um salve pro Dark Hunter também. Um salve pro Nwin Contador. Salve. Vamos embora daqui, galera. Vamos se esconder aqui, galera. Eu quero trollar aquele cara lá que ele tá parado tem um tempão e ele tá com a fruta na mão. Então ele tá tentando fazer alguma coisa lá. Vamos... Eu quero ver o que que ele tá... Não sei, velho. A galera tá tudo ali. Paz. Tá, vai. Vou esperar um tempinho aqui. Quando ele sair dali, eu vou ver o que o Luan motorizado tá fazendo. Tentar conversar com ele. Esse NW tá me seguindo, velho. Ele vai falar pros iniciantes que sou eu, velho. Tem que sair. Vai farmar, mano. Vai farmar. Me deixa aqui, velho. Olha, ele tá tentando me achar, ó. Ele tá andando pela ilha tentando me achar. E eu tô correndo dele, ó. Olha lá, ó. Ele vai pela borda tentando me achar. E eu vou correndo dele. Ele vem tentando me achar. Eu vou correndo dele. Tem um monte de iniciante ali. Eu queria testar com eles. Ah, velho. Vou correr lá pro outro lado ali, ó. Beleza, eu vou ficar escondido aqui um tempo. Ah, beleza, ele tá um tempão, galera. Parado, eu acho que ele saiu ali, ó. Ele tá bem ali no cantinho, tem que ficar de olho. Acho que derrotaram ele, sei lá. Tá, a gente vem pra cá. É ele? Não, beleza, a gente faz assim. Tem um magma aqui derrotando geral. Ó, e o cara tá aqui ainda, o Luan. Bota aqui assim, beleza. Bom, tô na safe zone. Eu venho aqui, desativo minha kitsune. Pô, desativo não, peguei. Tem a kitsune aqui do nada. Do nada a kitsune aqui, vamos ver a reação da galera. Ó, o Pedrinho Cuia já veio, NWN, ó. Oxe, tem dois? NWN, NWN conta dois? Oxe, ué. O Luan motorizado se mexeu. E aí, Luan motorizado pegou, girou essa fruta? Ó, NWN tá com várias frutas, a galera tá toda ali, né? Ó, tem uma galera aqui, né? Tá, o que a galera quer fazer? Ó, o Luan motorizado guardou uma fruta, NW tá com a light na mão. Ó, o Rafinha já falou. Me dá uma fruta. O Luan motorizado tá vindo. Ó, subiu aqui. Ele tá tentando. Ele tá tentando pegar. Ó. Ó, já sabia. O Luan motorizado, ele tava estranho. Parece que ele aprendeu a jogar agora, né? Ó, ele falou, kitsune! Tá tentando pegar, eu acho. Ó, NWN conta também tá tentando pegar. Ó. Ele tá tentando pegar aqui, ó. Ó, já tem...
Ué, velho. E tem um monte de gente aqui olhando, é plateia, ó. Rafinha tentou pegar também. Ué. Olha só, o Maninho falou aqui. O FBR tá aqui, você só fica pedindo. O Ander falou, o Ander falou. Tô bugado. Por que que ele tá bugado? Será que porque ele tá passando e não tá pegando a fruta? Por que que ele falou que tá bugado? Olha lá, não tô conseguindo pegar. Pega, Maninho, tenta que você consegue. Tenta que você consegue. O Luan motorizado, ele tá com que... Com que fruta? Deixa eu ver aqui. Ah, ele tá de magma. Tá de magma, Luanzinho motorizado. E ó, o Luan motorizado e Rafinha tão tentando pegar aqui, ó. E olha só o que uma Kitsune faz com o servidor. Olha só, já tem um monte de gente aqui, ó. Nunca vi tanta gente assim na... Qual é o nome do lugar? Na jungle. Ó, e o Luan motorizado segue tentando pegar. Rafinha Kuya também tá tentando. E tá a disputa pra ver quem vai pegar essa Kitsune primeiro. E o Luan motorizado caiu. Voltou. Beleza. E ele tenta, ele tenta. Ó, ele escreveu, tem ADM invisível aqui. Olha lá, ADM, essa fruta tá bugada. Aí o outro falou, ele me ajudou. Eu? Sei de nada, não sei de nada. Tô só aqui, só olhando, só olhando. ADM, me dá uma fruta boa. Ó, e tem o magma passando. Será que esse magma tá tentando pegar a fruta também? Porque ele tá passando meio que em cima da fruta, né? E o Luan não desiste. O Luan motorizado tá aqui ainda, ó. Sonhar, nunca desiste. Eita, tô indo no PVP, tô indo no PVP. Cadê o Luan motorizado? Saiu? Ué, tá ali embaixo. Ué, o que que a galera tá fazendo? Eita, derrotaram o Luan motorizado com um tapa. Tadinho do Luan motorizado, velho. Ó, o Luan motorizado tá voltando. Cadê ele? Derrotaram mais uma pessoa aqui, eu tenho que tomar cuidado. Ainda bem que o PVP aqui é desativado, senão já era pra mim. Olha lá, lá no cantinho, olha quem tá vindo lá no cantinho. O Luan motorizado tá vindo. Será que ele agora ele tenta pegar ainda ou ele já desistiu? Ele tá tentando pegar ainda. Tadinho, velho. Ó, e tem alguém tentando me acertar. Agora eu tenho uma dúvida. Pra mim tá invisível. Será que eles veem aqui que eu tô aqui, assim, eles veem meu nome, será? Ó, ele escreveu ADM comandante, me dá fruta. Ai, meu Deus. Sabe por que, comandante, galera? Agora eu acho que eu já sei. Olha só, quando a gente tá de pirata, aqui fica o nome da sua crew, né? E quando, como eu tô aqui de marinha, aqui em cima de mim fica escrito comandante por causa do bounty, né? Se eu não me engano, é isso. Então pra ele deve estar aparecendo só comandante. E ele tá falando... ADM, comandante, me dá a fruta. Tadinho, velho. Tadinho, velho. Tadinho. Aí o outro falou... Tira uma fruta. Tá, eu vou pegar o guardar aqui, né? Lua motorizada. Infelizmente, essa fruta não tem como você pegar. Vamos ver o que, que ele vai... Qual que é a reação do Lua motorizado? O Lua motorizado já saiu se mexendo já. Ele mandou um... Ué... Sumiu. A fruta sumiu, Luan motorizado. Ai, velho. Tá, deixa eu girar uma fruta aqui. E vamos ver que fruta vem. Que se vier uma fruta boa, eu posso dropar pra eles aqui, né? Random fruit. Comprar. Eita! Eu vou pegar e vou deixar aqui, ó. Vou dropar pro Luan motorizado essa fruta aqui, ó. Ó. Ih, o outro cara que pegou. Viu uma spike, o outro cara pegou. O que ele vai falar? Vai dropar de novo pra mim, é? Vai dropar de novo. Dropou de novo pra mim. Não quis. Rapaz, eu vou dropar. Eu vou dropar. Eu vou dropar. Eu vou dropar, eu quero isso não. O Luan motorizado falando. Nessa eu não quero. Eu vou dropar aqui, eu também não quero não. Ô Luan motorizado, pega essa fruta aqui, ó. Pega essa fruta aqui, você não quer ela? Pega essa frutinha aqui, ó. Uma spikezinha boa pra você. Deixa eu ver o que que acontece se eu botar aqui Kitsune na mão. Olha, ele... ele falou... Eu quero! O que que você quer, maninho? Ele falando, me dá. Ele passou em cima e pegou a Spike falando, me dá pra pegar a Kitsune. A Kitsune não. Ele fez o teste e... Olha, chegou um cara aqui. Vou pegar aqui, eu vou guardar minha fruta. Guardei a fruta. Ah, tá doido, Donkey King. Ah, mas ele é... Olha só, aqui, ó. Tá mostrando aqui, ó, o título. Deve ser isso que eles estão vendo, só. Mas ele é meu aliado, né? É meu aliado. E aí, Luan? Você vai querer pegar a Kitsune? Ah, quitou. Não quis a Kitsune, não. Ih, batalha de Buda Clicker. Calma aí, vamos ver, galera. Batalha de Buda Clicker. Vamos ver. Quem será que ganha essa disputa? Ei, a verdade, YT vai perder? Tá correndo? Eita, vamos ver isso aqui. Agora eu tô interessado em ver isso. Vamos ver, vamos ver. Olha, tá correndo, tá correndo. Olha, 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 olha. Pegou, hein? Pegou, hein? Olha só, disputa de gigantes, Attack on Titan. O Pato Neangel tá indo atrás do A Verdade YT. A Verdade YT, você vai correr, vai continuar. Vai correr, vai continuar. Cadê? Eu vou continuar indo atrás pra ver.
Vamos ver, quem vai ganhar essa batalha? Não, agora eu quero ver isso daqui, porque esse daqui tava atrás de mim um tempão, né? Aí chegou do nada esse cara aqui pra atacar, será quem que vai ganhar? Agora é a disputa dos deuses, né? Disputa aí dos gigantes. E pelo visto, esse cara aqui tá tomando muito dano, infelizmente. Rapaz, toma cuidado. Toma cuidado. Deixa eu voar aqui que eu tô vendo essa disputa. Olha só, o melhor haki vence. O melhor haki vence. Ou acertou com a TTK. Eita! Ó, o de God Human pegou nele. Vamos ver. E agora, galera, pra quem vocês estão torcendo? Eu tô torcendo... Não sei pra quem eu tô torcendo. Esse maninho aqui tava comigo um tempão ali, né? Então acho que eu tô torcendo pra ele. Mas esse maninho aqui tá de marinha também. Então eu posso ficar tranquilo que ele não me ataca, né? Ih, tá fugindo, tá fugindo. Tá fugindo do Pevepas. Mas esse cara aqui não desiste. Olha, ele não desiste. Ele vai atrás. Foi atrás? Ih, já era. O outro achou que fugiu e ele tá indo. Que ele vai clicar, ó. Ó, será que vai clicar? Ih, tá tentando mandar ataque? Clica, mano. Pra você derrotar, você tem que clicar. Ah, voltaram pra safe. Foi esperto, foi esperto. O outro mandou um LOL. 2.7M End Runner. Ih, tá te zoando. Ah, ainda chamou de Scared. Chamou de medroso. Ah, não, pera aí. Ah, não. Pera aí, NWN. Vou te ajudar agora. Eu vou voltar aqui. Vamos lá. Vamos fazer um negócio aqui, ó. Vem aqui. Não, eu vou ajudar agora. Ele ficou zoando. Tá rindo da cara do carinha que tava ali, o inscrito do canal. É? Pera aí. Então, pera aí então, vai ficar rindo a cara dele? Vai vir eu e você então, vamos ver o Buda Clicker, se você é isso tudo mesmo. Ativar meu haki aqui já, tá? Eu tenho que entrar de pirata, né? Como é que eu entro de pirata, galera? Eu tenho que dar um TP aqui em algum lugar pra entrar de pirata. Eu esqueci qual que é o local exato, né? Prison Jungle, desert, deixa eu ver, Starter... Nossa, eu entrei na Starter Marine, não era essa que eu quero... Na verdade, deixa eu ver se é por aqui, assim, ó. Sword Dealer, Marine, Blocks Fruit Dealer, Set Home Point. Aqui é a missão. Não, eu quero... Não, agora a nossa missãozinha rapidinha é a gente ir ali e ajudar o amiguinho ali, né? Ai, eu vim pra... É, tá, mas eu consigo Starter Island. Tá, é aqui que eu transformo em pirata? Onde é que é? Onde é que é? Me esqueci, galera. Me esqueci. Aqui é o quê? Aqui é Marinha, não quero. Eu quero pirata. Pirata, eu quero pirata. Tem... Eu vou pesquisar no YouTube. Eu pesquisei no YouTube e no YouTube tá falando que é na Starter Marine mesmo. Então é aqui. O NPC é meio vermelho, né? Será que é por um canto desses aqui? Vamos ver. Não, não é pra cá. Não é aqui. NPC que tem uma roupa vermelha. Aqui, ó. Achei. Beleza. Vamos entrar de pirata. Entramos de pirata da TP na Jungle. Cadê o cara que chamou de LOL Easy Runner? Cadê? É esse cara aqui? É esse cara aqui? Cadê o cara? É você? Chamando o cara de Easy Runner? Não, não é você não. Você não. Cadê o cara? É você? Não, ele tinha uma skinzinha pequenininha. Eu esqueci o nome dele. Calma. Não tá aqui. Ah, ele sumiu, galera. Eu demorei muito. Eu não sabia onde era o NPC que eu ia... Nossa, eu ia derrotar ele. Você tá falando do cara? Eu não sabia disso aqui, não. Ó. Não lembrava que aqui era zona segura, não. Fui descobrir hoje. Eu não sei se eles adicionaram agora, mas antes... Ah, é porque é muito pequenininha. Eu não lembro. Não, mas eu acho que antes dava pra derrotar, né? Ó, aqui, ó. É bem pertinho que dá pra deixar ele ficar girando. Ah, mas eu queria derrotar aquele cara pra ele chamar o cara de runner. O cara tava de boa ali, paradinho. O cara veio antes, o quê? Se é runner, 2.7 milhões, o cara tá de boa, paradinho na dele, quieto. E tem o run. E, ah, ele é marinha, né? Ah, não saiu, ele saiu mesmo. Ah, velho, queria derrotar ele. Ó o Gizou aqui. O Gizou tá Gear 4, tá com um haki, tá com a cara de bravo. Deixa eu puxar uma kitsune aqui só pro Gizou, pra ver o que o Gizou faz. Oi? Ó, vamos puxar a kitsune pra ver. Aí, cliquei sem querer. O que ele vai fazer? Ai, tomei soco. Vamos ver o que o Gizou vai falar. Ó, derrotou ali o NPC. Vamos ver o que ele vai falar, Gizou. Aqui, ó. Kitsune. Não quero. Rapaz, ele falou, não quero. Ah, não. Vou mandar um emoji pra ele aqui. Ele não quer, galera, minha Kitsune. Eu vou embora, então. Não quer minha Kitsune. Eu vou dar uma história aqui. Olha lá, ó. Ele falou, não quero. E ele não tá nem aí pra mim. Tá nem aí pra Kitsune. Aí, galera, nem só de Kitsune vive o homem. Eu sei que você não vai me dar. Ah, ele tá fazendo engenharia reversa, né, galera? Pra quem não sabe, engenharia reversa é assim. O cara pega e te mostra alguma coisa, né? Tipo, eu mostrei a Kitsune ali. Aí você fala assim pra ele, eu não quero. Aí o cara vai ficar igual eu fiquei ali. Eu, ih, o cara não quer. Por que você não quer? Aí você vai falar, eu não quero. Porque eu não quero. Aí ele, não, você quer sim, toma. Aí você falando que não quer vai despertar a vontade do cara de te dar o item. Aí você fala, eu não quero. Aí ele, então você vai ter. Então toma. Aí você pega e recebe. Mas na verdade você queria. Você só tá usando engenharia reversa. Tipo, eu não quero. Mas na verdade eu quero. Mas eu falei que eu não quero pra você me dar. E na verdade eu consegui o que eu quero, que na verdade é a fruta que eu quero. Mas eu não quero, né? Se você entendeu, deixa aí no comentário.
comentário. Eu não quero a fruta tal, né? A fruta que você não quer, entre aspas. Se você entendeu, comenta aí. Eu quero ver quem entendeu, porque eu entendi direito o que eu expliquei aqui. Ah, velho. Tá, mas ó, não tem mais ninguém aqui de pra gente trollar, né? Será que eu entro em outro servidor pra ver o que a galera acha? Olha só, agora ele veio aqui falando, ó. Ei, você queria me dar, hein? Aí eu vou falar pra ele aqui. Agora eu já guardei. Agora eu já guardei. Viu que ele queria? Ele queria? Na verdade, ele queria e falou que não queria. Aí ele mandou. KKKKKK. Você deu mole, Guizou. Você deu mole. Você deu mole. Ô, frutinha. Apareceu aqui pra gente rastrear. 15 metros. Não lembro onde é que tem fruta aqui. É nas árvores aqui. Olha só. Achei aqui uma Sand. Vou lá dar uma Sand pro maninho então, né? Não é uma Kitsune, mas é uma Sand. Deixa eu ver qual que é a fruta que ele tá. É o Guizou, é esse daqui? Guizou, você tá com que fruta? Ele tá de flame. Rapaz, toma essa daqui, ó. Vamos ver se ele vai querer essa daqui. Deixa ele derrotar aí o Rei Gorila. Aqui, ó, toma. Toma a Sand. Vamos ver o que, que ele vai falar. Ó, ele pegou a Sand. Não come a Sand, não. Acho que a Flame é melhor. A Flame é melhor. Não come a Sand, não. E o outro Bunny tá... Ele mandou... Nesse momento, ele tá pensando assim, galera. Eu deveria ter aceitado a Kitsune. Se ele me deu essa fruta aqui, na hora que ele ia me dar a Kitsune, ele ia jogar no chão também. Mas ele agradeceu aqui. Opa, tamo junto. Ô, Mani, humilde, né, galera? Ele só falou ali que não queria, porque ele não acreditou que eu iria dar a fruta. Eu realmente não ia, né, mas... E vamos ver se a gente mandou uma gameplayzinha pra ele, galera. Que uma... Vou mandar um 2x Money, que aí ele gira um monte de frutas, né? Como é que é o nome dele? É Guizou. Guizou é o Tissu. Então vamos dar um gift aqui. Tissu vai pegar o 2x Money aí, maninho, pra você farmar bastante dinheiro e conseguir aí tirar muitas frutas, né? Não é uma Kitsune, mas eu acho que vale mais. Acho que o Akitsune, já que você está no CA1, já que você está no CA1, você pega ela, ó, você tem 206 de level. Com 206 de level, até você chegar em 255, você vai girar muitas frutas e provavelmente pegar o Akitsune, né? Ele mandou um obrigado, cara. Tamo junto, maninho. Agora vai ter muito dinheiro pra girar muita fruta. Aí, ó, agora ele ficou felizão. Aqui, ó, que ele ficou girando, andando aí, pulando, né? O outro mandou ali atrás, me dá uma fruta. Eu achei que fosse ele que tivesse pedido. Obrigado, cara. Tamo junto. É muito bom, né, galera? Quando você ajuda a galera assim, eles ficam felizes. Eu gosto muito. Gosto muito. Fico feliz também. Olha só, o que ele vai falar aqui, ó. Humilde. Ô, tamo junto. Agora é nessa ação aí que a gente fez aqui com o Maninho Guizou, que a gente dá um assim, ó. Me desapareço. E a palavra de hoje é Kitsune. Comenta pra saber que você assistiu até o final. E olha essa fanart muito linda que eu postei lá no Instagram. Se você quiser mandar pra aparecer aqui no vídeo, é só mandar ela na sala fanart do Discord ou me marcar no Instagram, _ufbr_. E se você quiser me seguir no meu Instagram pessoal, é o FBRZada. E eu duvido você clicar em um desses dois vídeos aqui.